longe, o prédio está aparentemente normal, mas é só nos aproximarmos para ver os problemas. Olha só o tamanho das rachaduras na fachada do restaurante. Este prédio aqui realmente engana, mas a estrutura aparentemente normal foi interditada aqui pela Defesa Civil. A situação pior está com este outro prédio aqui, que também foi interditado pela Defesa Civil. Aqui a gente percebe que até a marquise ameaça desabar, um risco para quem passa por aqui todos os dias. E por coincidência ou não, essas outras duas lojas aqui mudaram de endereço, justamente que ficam ao lado desses prédios, ou seja, imóveis de praticamente uma quadra inteira prejudicados. Os prédios ficam no centro de Maringá, na Avenida Getúlio Vargas, e não é um problema isolado. 15 prédios na cidade estão nesta mesma situação e foram lacrados pelo órgão. Além de prédios, algumas casas também estão na lista. Uma delas é a da Dona Elizabeth. A casa foi interditada depois que uma árvore caiu, danificando toda a estrutura. Mas a situação não é tão simples assim. A árvore caiu em 2013 e ela conta que em 2006 registrou um protocolo na prefeitura solicitando a remoção da árvore, que já nesta época ameaçava cair. Ela guarda todos os documentos. Uma tragédia anunciada que não foi resolvida a tempo. Fiquei 3 dias com a árvore em cima da minha casa, passando por uma fresta do portão. Ainda cuidava de uma menininha dentro da minha casa e eu e ela passando por aquele transtorno. Estragou tudo, tudo. Não tinha geladeira, não tinha nada. Estragou tudo, apodreceu tudo. Só tinha mosca dentro da minha casa e eu com a árvore em cima da minha casa. Agora, mesmo com a nova interdição, ela afirma que não vai sair da casa. Ela trabalha numa horta comunitária que está ao lado da residência dela. E o novo endereço, oferecido para ela através do aluguel social, fica a 12 quadras dali. Mesmo com o risco de desabar, ela não abre mão da casa própria. Eu não quero aluguel social, eu quero o dinheiro para me arrumar minha casa. Arrumar minha casa porque minha casa não estava assim. E por causa da queda da árvore, que é a árvore da prefeitura, que caiu, que foi pedida a remoção dela em dia 2006, foi pedida a remoção, não remover a árvore, dia 13, após quase 7 anos, com um ventraval, a árvore aconteceu isso aí. Não vou sair daqui de jeito nenhum.